Ah, shit. Here we go again. Ah, o impostor. Então, o que eu falo é verdade, tá bom? Não. Esse jogo é da desonestidade. Você não tem que dizer que você é impostor. Não necessariamente. Ah, eu vou entrar. Agora eu vou entrar. Ai, que delícia! Corre, negado! Tá, você disse que era o vermelho morreu. Ele tava com você, então quem. Logo, quem é o impostor? É verdade. Tomou no dolinho, seu amiguinho. Se atente que o V é o V só é verde, porque a cor do Happy Frog é verde. Eu não entendi o que ele falou. Merdigo! Eu ia reportar. Marrom. Como é que eu ainda tô vivo? É que eu não sei, né? Confia. Verde AD. Se você confia no verde? Que merda, hein? Eu não sei jogar. Problema seu. Como é que sabe que ela está assinando? Não, não sei! Ai! Eita, Iego, filha da mãe, é Iego, é viado, cachorro, safado. Já sei quem é. Foda-se! Eu vi, seu cachorro. Problema seu. Oxente, por que não pode voltar? Não sei. Thank you.